onde, né? Boa tarde, boa noite, bom dia, bom almoço pra vocês aí, boa janta, bom café da tarde, bom café da manhã, seja lá que hora que vocês estiverem vendo isso. Hoje é sábado, dia 13, é dia 13 hoje? Hoje é dia 13 de abril, hoje é um sábado. E eu tô aqui com bananinha, dando uma ajeitada na estrada aqui, porque a prefeitura foi privada de consertar a estrada particular. Então, tamo aqui, né? Vocês viram como é que ficou bonitinho, né? Fazendo tchum, né? Fazendo tchum. Que gracinha, cara. Ah, olha lá, olha. Olha. Ficou diretão. Ai, ficou diretão. Vamos dar uma volta aqui. Deixa eu destraçar. Ai, ai, ai. Feia pra caralho. É nóis.